você não vai se encontrar nem com um GPS. Meu parceiro, você não faz RAP, então faz um TBT, porque você não tem HIP, HOP. Sabe que o Prado vai te bater e uma foto dessa surra vai virar NFT. Tá ligado que agora eu te quebro no meio. Eu acelero, meu parceiro, que eu não tenho freio. Você fala que você é o gatilho mais rápido, eu sou tático, porque eu sou o teu pente mais cheio. Por isso... Tá ligado que o Prado tem um marca-passo, e por isso você não me marca. Você fica pra trás e você não marca com as coisas que eu faço. É por isso que você é um vacilão, e agora você ficou no chão, tá na contramão. Lá no Nacional você viu que teve jogão, é o time dos gordão, teve gol do Gabigão.